Bonjour! Você também quer aprender a expressar seu, a sua indignação, seu protesto em francês? Eu sou Elisa do Avec e eu estou aqui para te servir. Mesmo que seja insuportável que você não seja ainda na à minha chaîne. Você ainda não se inscreveu no canal? Quel escândalo! São seis expressões que eu vou te ensinar hoje e que você vai poder colocar em ação. Quais são as coisas que mais te irritam nesse mundo? Alors on y va? A primeira expressão é a que eu usei, que é c'est insupportable. C'est insupportable. Você pode ou não fazer a liaison aqui, então você pode falar c'est insupportable ou c'est insupportable. Quando que eu vou falar a segunda versão sem pronunciar esse t? Quando eu quero fazer a ênfase no an, nesse som do começo, porque eu tô tão irritado e isso é tão insuportável que eu aumento assim a sensação. Então fica c'est insupportable. Acabei de pronunciar o T. É porque você pode ou não fazer isso. Então, eu posso tanto falar C'est insupportable quanto C'est insupportable. C'est insupportable. Mas, você também pode falar Je suis dégoûté ou je suis révolté. Je suis révolté. Oh, là, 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 là. Je suis vraiment révolté. Aqui tem outra dica para você. Quer aumentar a sensação desse adjetivo? Quebra ele em sílabas. Faça... Fale ele pausadamente da forma como eu falei, revolté e aproveita. É uma palavra com R, dá para você brincar arranhando esse R bastante que você fica mais revoltado ainda. Agora, se você usar a expressão je suis dégoûté, é um pouco mais de decepção nessa palavra. Je suis dégoûté. olha lá, je suis vraiment dégoûté. Você está realmente decepcionado, irritado, mas decepcionado com alguma pessoa. Coisa, situation, ou qui qu'il que Par exemple, je peux dire Je suis dégoûtée que tu ne sois pas encore un activateur. Je suis dégoûtée que tu ne sois pas encore une activatrice. Qu'est un peu plus d'intensité si C'est révoltant, alors C'est révoltant. Alors là, vraiment, c'est révoltant et même écœurant. É coran. A palavra é é curiosa, porque na verdade a gente usa muito ela para falar que algo que a gente come é enjoativo. C'est écœurant. Mas você também pode usar para uma situação. Oh, C'est écœurant. É, é tão insuportável que. C'est écœurant. É, coran. é coran. Você percebeu que no meio da palavra é tem a palavra cœur? Pois é, é algo que te toca de verdade no coração. É écœurant. Agora, uma expressão que a minha avó usava o tempo todo, Manu Marie Claire du Seigneur". Ela usava o tempo todo "Quel scandale". Oh, quel scandale. Quel scandale! É realmente um escândalo. Quel scandale! Je suis révoltée, c'est é un scandale. Que vous ne soyez pas encore inscrit à ma chaîne YouTube. Aliás, se você ainda não se inscreveu para não me ver irritada, que nem no começo do vídeo de hoje, Faça o seguinte, já se inscreva aqui embaixo para você não perder nada do nosso canal. E se você está gostando desse vídeo, já aperte aqui em gostei. Para você se inscrever, é só você apertar no botãozinho. E já aproveita que do lado do botãozinho de se inscrever tem um sininho. Aperta esse sininho, ative as notificações para você não perder absolutamente nada, você ser avisado sempre e não me vir com alguma desculpa de que você não sabia que tinha vídeo novo por aqui. Agora, para a gente terminar, as duas últimas expressões para você poder se revoltar en français. Essas últimas duas são um pouco mais elegantes. Eu vou começar pela mais comum, que é je suis indignée. Indigné. Eu estou falando que é mais comum, não tanto pela língua francesa, mas porque em português a gente tem um equivalente. Indignado, indignada. Je suis indigné. Je suis indigné avec cette situation. Olha lá, ça m'indigne. Agora, outra expressão que é mais formal, é mais pomposa, e que você também pode gostar de usar, é je suis outré. Je suis vraiment Outre de cette situation. e voilà, espero que você tenha gostado. Escreva aqui embaixo nos comentários qual dessas expressões, uma só, você quer usar ainda esta semana. Escreva aqui embaixo e vamos ativar o seu francês. Merci beaucoup e à la prochaine. Tchau, tchau.